E hoje, dia 13 de outubro de 2020, a Apple revelou ao mundo seus mais novos produtos, entre eles iPhone 12 mini, iPhone 12 comum, iPhone 12 Pro, iPhone 12 Pro Max, HomePod mini, que é uma caixa de som inteligente da Apple numa versão menor, já que já tem o HomePod tem um tempinho, entre outras novidades. Confere comigo as principais logo após a vinheta. Vem lá! Vem lá que eu falei, vem lá. E o evento da Apple começou falando do HomePod, que, como eu citei na introdução do vídeo, é uma caixa de som inteligente da Apple e agora ganha uma versão menor, pois é. De acordo com a empresa, esse produto mantém um som incrível e traz a Siri como assistente virtual, que, convenhamos, não é a melhor de todas. Nós temos aí a Alexa da Amazon, Google Assistente da Google, né, dos Google Nest. Inclusive, nos dias 13 e 14 de outubro, tá rolando o Prime Day e tem vários dispositivos com a Alexa em super promoção, então vale a pena se dar uma olhadinha no site da Amazon, eu vou deixar o link aqui na descrição. Porque você consegue produtos como o Echo Dot, que é o dispositivo, a caixa de som inteligente da Amazon mais barata, com Alexa, com português, com um preço sensacional, o preço mais barato de toda a história. Então é aquilo lá, vou deixar o link aqui na descrição, Amazon parceira, super top. Mas beleza, vamos citar aqui alguns destaques do HomePod Mini. Bom, o novo produto tem um design bem interessante, bem bonito, um design que é capaz de distribuir o som 360 graus, junto, é claro, do chip S5, que é responsável pelo áudio computacional. Tem um áudio incrível, né, como a Apple mesmo falou, né, claro que o áudio é bom e tudo mais, mas é meio carinho. Você pode também sincronizar vários HomePods para otimizar o som ali na sua casa, inclusive configurar um sistema de áudio estéreo, coisa que dispositivos Amazon Echo e Google Nest já fazem, então não é algo exclusivo da Apple. Você pode ter um na cozinha, um na sala, um no banheiro, um no seu quarto e colocar o som para tocar em todos os dispositivos. Todos os outros já fazem isso, não é algo exclusivo. Foi comentado também sobre incrementos da Siri, mas ainda segue sem o português no HomePod. Claro, tem Siri aqui em português para os iPhones já tem um tempo, né? iPads, Macs, mas para o HomePod não tem. E o HomePod é o principal produto, porque ele depende da Siri e não tem em português, faz esse produto não ser legal aqui no Brasil, não ser legal para nós brasileiros, porque a nossa língua é o português, então é isso, né? Fora que o preço dele é de 99 dólares, eu acho bem caro e creio que pegar um Echo Dot de quarta geração, que tem um design semelhante, né, com o HomePod Mini, é uma opção custo-benefício bem melhor. Vou deixar o link também aqui na descrição, mas o Echo Dot de terceira geração, cara, tá menos de 200 reais, então assim, tá meio que queima de estoque. Vamos falar agora sim dos iPhones de 2020. Como os rumores já falavam, realmente 4 modelos foram lançados. Inclusive eu fiz vários, mas vários mesmo, vídeos aqui no canal sobre eles. Convido você até a se inscrever para não perder nenhum vídeo novo. Então habilita o sininho, clica lá para receber todas as notificações. E aí você sempre vai ficar a par do mundo das novidades Apple e da tecnologia móvel. Mas chega de lero lero, vamos falar aí dos iPhones. Pelo amor de Deus, Matheus. A Apple começou o anúncio ressaltando que o iPhone 11, aparelho esse lançado no ano passado, 2019, foi o smartphone mais vendido no mundo inteiro e ele é líder de satisfação entre os consumidores. Realmente, eu quero deixar meu depoimento aqui, é um ótimo aparelho, eu não conheço ninguém que reclama do iPhone 11, fantástico, maravilhoso, tem uma tela boa, ótimas câmeras, iPhone 11, maravilhoso. Eu uso o 11 Pro Max porque sim, mas cara, usaria o iPhone 11 numa boa mesmo. E sobre os novos modelos, temos uma ótima novidade, que é o 5G. Esse, na verdade, é um recurso que de imediato não faz muita diferença, pois praticamente ninguém tem acesso a essa tecnologia. Porém, é legal ver a Apple já se preocupando em lançar produtos preparados para o futuro. Porque eu vou dar um exemplo aqui do que eu tô falando em outros vídeos aqui do canal. Hoje em dia, você compra um smartphone que é só 3G, sendo que já tem o 4G estabelecido? Não. É a mesma coisa daqui 2, 3 anos. Se o 5G tiver estabelecido, você compraria um smartphone que é só 4G? Eu acho que não, porque eu tipo, pô, já vou comprar um celular novo, vou comprar sem 5G, vou comprar só com 4G, que é antigo, capado, é ruim. Eu acho que você não compraria. Então, né, é legal ver os produtos já estarem preparados. A Apple, inclusive, falou bastante, né, sobre a importância da rede 5G, sobre a velocidade, sobre como isso vai mudar, mas eu acho que isso é papo para outro vídeo. É legal falar que o 5G estará disponível em todos os modelos de iPhone 12. iPhone 12, 12 mini, 12 Pro e 12 Pro Max. A gente já fala sobre os outros aparelhos, aliás. Como eu falei, o primeiro modelo anunciado foi o iPhone 12 comum, que tem tela OLED, Super Retina XDR, né, toda uma propaganda. Ganha uma tela OLED, né? A Apple coloca esses nomes mais chiques para abrilhantar o aparelho. Uma tela OLED de 6,1 polegadas, com brilho aprimorado e um maior suporte ao HDR. Tela maravilhosa, finalmente não temos diferenças de telas entre os modelos Pro e os modelos comum. E entre outras características, vemos também as laterais quadradas de alumínio e a parte traseira de vidro, que permite o carregamento sem fio, que aliás foi melhorado, a gente já fala sobre isso daí. Foi mencionado também pela Apple uma proteção maior contra riscos, chamado Ceramic Shield, e
essa proteção é 4 vezes mais resistente que as telas antigas. Ou seja, aqui a gente vai ter algo mais duradouro, que tem mais durabilidade e tal. Inclusive mandaram um direct, putz, o meu já caiu várias vezes só de cair rapidinho e trincou. Então saiba que pode ser melhor nos iPhones 12. Mas é claro que eu não vou deixar cair de propósito, né? Nem vou fazer esse teste aqui no canal. Vale falar também que esse aparelho é 11% mais fino e 16% mais leve que o iPhone 11, bem bacana. E dentro dele está equipado o novo chip próprio da Apple, o A14 Bionic e tudo mais. Nem preciso comentar aqui sobre o performance, é ótimo, roda tudo, é um processador de 5 nanômetros, que aí tem todas aquelas informações que não vale a pena mencionar, mas é 40% mais veloz que o anterior, que já era fantástico e tudo mais, já era não, que ainda é fantástico. Tem uma grande novidade que é a melhor eficiência energética, ou seja, gerencia melhor a bateria, tem uma autonomia muito da hora. A Apple comentou ali que é a mesma bateria do iPhone 11, ou seja, um dia inteiro numa boa, tranquilo. Em breve terá testes aqui no canal, em breve. Aliás, daqui 10 dias já dá pra comprar, mas a gente já comenta sobre disponibilidade e preços. Antes, vamos falar das câmeras. Aqui segue basicamente a mesma coisa do iPhone 11, uma lente ultra grande angular de 12 megapixels f2.4 e uma principal também de 12 megapixels, porém agora com mudanças na abertura f1.6. A Apple, na verdade, focou bastante em fotos noturnas, ou melhor, em fotos com condições de baixa luz. E essa câmera nos dá fotos, vamos dizer assim, 25% melhores em condições de baixa luz, explicando de forma direta e descomplicada, mas isso aí vocês vão ver na prática mesmo, em comparativos, em breve aqui no canal, uma vez mais. Também foi dito no evento que a empresa lançou melhorias nos modos noturno e HDR, aliás, modo noturno dos iPhones aqui já era excelente, gostava bastante, mas aí é só testando para saber como é que é de verdade, vocês vão ver isso em comparativos futuros que sairão aqui no canal com vários aparelhos, 10S, 10, 11, 11 Pro, 12, enfim, vai sair bastante coisa, aguarde que até final do ano, ó, sai completo, cobertura da hora. Outra novidade bem legal foi o novo sistema de carregamento sem fio dos iPhones. Finalmente a gente tem algo diferente. Eu tô com esse adesivo aqui, pessoal, porque eu tô usando um novo produto. Mas enfim, o que nós temos aqui nos iPhones é a volta dos que não foram, a volta do MagSafe. Quem tem MacBooks mais antigos já conhecem essa tecnologia. É algo mais magnético, vamos dizer assim, que carrega sem fio, sem você conectar um cabo. O novo sistema que acompanha os iPhones faz o uso de ímãs e traz suporte até 15 watts, o que até dá pra gente considerar carregamento rápido, carregamento rapidinho, visto que os iPhones 11 Pro, 11 Pro Max carregam rápido no carregador de 18 watts. Então 15 watts sem fio, legal. Mas não se deixe enganar, porque esses acessórios são vendidos à parte, até porque os novos iPhones só virão com cabo mesmo, então adaptador de tomada e os fones de ouvido foram removidos. E eu falei acessórios vendidos à parte? Pois é, temos dois MagSafe. MagSafe, apenas MagSafe comum, e também o MagSafe Duo, que é capaz de carregar tanto o iPhone como o Apple Watch simultaneamente. Bem legal, uma espécie de AirPower. Já trouxe a notícia atualizada aqui no canal em alguns vídeos aí atrás, tipo, acho que uma semana passada, enfim, alguns dias atrás eu falei sobre o MagSafe Duo e MagSafe comum. Outro lançamento bacana foi o iPhone 12 mini, que basicamente é uma versão menor do 12 comum. Ele é um celular bem compacto, traz uma telinha de 5,4 polegadas e a Apple não deixou passar e reforçou que esse é o menor smartphone 5G do mundo, bem compacto, bem legal, achei bem pequenininho, um pouco menor a impressão ali de um iPhone SE, então sei lá, né? Quem gosta de telas menores, esse dispositivo vai agradar bastante. Preço deles, $699 para a versão mini e $799 para a versão comum, sem impostos e preços nos Estados Unidos. Aqui no Brasil a gente não tem preços oficiais, tampouco data de chegada, mas obviamente viram bem caros, inclusive a Apple até atualizou o preço, até recebi aqui, ó, 10R agora custa R$4.999, os caras estão malucos, e o 11 R$5.799. A Apple já atualizou os preços, já era esperado. Se você comprou o iPhone 10R há 2 anos atrás, você pagou mais barato que hoje. É dólarzinho. Mas eu nem vou comentar sobre isso para não ficar chato o vídeo. Vamos partir agora para falar dos modelos Pro. Pois é, esses aí também confirmaram os rumores. Segmento esse ganhou a nova cor azul, muito bonita. É a mesma cor nova aí do Apple Watch Series 6. Aliás, o meu ainda essa semana vai sair unboxing aqui no canal, tá chegando até que enfim. E cara, são bem bonitos, smartphones sensacionais. Na verdade, são muito parecidos com esses aqui, né? Os 11 Pro Max e tudo mais. Eles trazem 3 câmeras traseiras, como vocês veem aí, mais o sensor LiDAR, já conhecido do iPad Pro de 2020. E além do azul, esses modelos também virão em outras 3 cores, que são preto grafite, prateado e dourado. Bem legal, seguindo aí, né? Sai do verde meia-noite para esse
azul novo, né? O modelo Pro comum salta de 5,8 polegadas para 6,1, mesmo tamanho do iPhone 12 normal. Bem legal, eles vão compartilhar a mesma capinha, já foi dito isso em rumores recentes, inclusive eu trouxe no canal uma vez mais, e conta com os mesmos incrementos ali de tela com maior resistência, de carregamento sem fio novo, esse tipo de coisa. A Apple também citou aqui que o recurso Deep Fusion foi melhorado e agora está presente até na câmera frontal, ou seja, fotos aí vão ficar melhores, e junto do novo chip A14, eles vão ter assim um novo processamento, um processamento um pouco melhor, então o pós-processamento vai ser bem bacana, vamos ver o que a inteligência da Apple vai fazer. As fotos já eram boas, vão ficar ainda melhores, mas vamos ver na prática, né? Eu falei do conjunto de câmeras traseiras e segue o mesmo aí do 11 Pro e 11 Pro Max, só que temos algumas diferenças. A gente vai ter uma ultra angular, uma ultra grande angular e uma telefoto zoom, porém com mudanças. O Pro normal terá 4 vezes zoom e o Pro Max terá 5 vezes, um pouquinho melhor ali, então eu vou pegar o Pro Max, vocês sabem, eu só pego o maior. E falando em Pro Max, ele salta de uma tela de 6,5 para 6,7 polegadas, também confirmando que os rumores já diziam. Então, legal, bacana. Esse evento é mais tipo, galera, tudo que eu falei nos outros vídeos é verdade, beleza? Valeu! Valeu. Mas vamos lá, pessoal. Vamos falar aqui dos recursos que merecem destaque. Os iPhones agora tiram fotos em RAW, ou seja, dá pra você ter uma edição um pouco melhor. Fotógrafos profissionais gostam bastante disso, até porque a foto fica mais esticável, vamos dizer assim. Não sei explicar, né? Coisa de fotógrafo. Vamos dizer que dá pra você editar sem perder muita qualidade. Dá pra você também tirar fotos estabilizadas com uma exposição de 2 segundos segurando na mão, ou seja, você tá num ambiente que, sabe, é ultra escuro, você tem que usar uma exposição longa, você pode colocar na mão, sem tripé, e a foto vai ficar mais clara. Ou seja, a Apple focou em melhorias na parte de condições de baixa luz, na parte de fotos noturnas. Bem legal, tô louco pra testar. E aquilo lá, não adianta eu ficar falando, a gente tem que ver na prática. Então em breve vai sair teste de câmera, aguardem. Se inscreva no canal, habilite o sininho, tudo isso. Sobre gravação de vídeos, nada de 8K como temos em aparelhos da Xiaomi, da Samsung. Aqui a Apple vai manter o 4K 60 quadros por segundo, que é uma boa resolução, com a novidade de gravação de vídeos em HDR com 10 bits e também Dolby Vision HDR. Algo que é totalmente novo e que obviamente nós teremos que testar na prática para saber se tem ou não diferenças perceptivas significativas no caso. E falando agora sobre a outra novidade, no caso o sensor LiDAR, como eu mencionei, já conhecido dos iPads Pro desse ano, 2020, basicamente essa tecnologia funciona para a realidade aumentada. Claro, auxilia também ali no foco, que agora é até 6 vezes mais rápido, e essa é mais uma novidade para fotos em condições de baixa luz, fotos noturnas, porque foto noturna é de vez que você tem um foco legal. Com esse sensor, o foco vai ser mais rápido, vai ser mais preciso. Então, da hora. E assim que esses novos iPhones saírem, vai ter um vídeo só sobre o sensor LiDAR explicando na prática o que é, como funciona, etc. Aguarde. Quase chegando no fim do vídeo, vamos falar aqui de preços e disponibilidade. iPhone 12 e 12 Pro já tem pré-venda nessa sexta-feira, dia 16 de outubro de 2020, começando a ser entregue na outra semana, ou seja, a partir do dia 23 de outubro desse mesmo ano 2020. Já os aparelhos 12 mini e 12 max, ou seja, o menor e o maior, tem pré-venda começando no dia 6 de novembro de 2020 e começaram a ser entregues na outra semana a partir do dia 13 de novembro. Beleza, pessoal? Os preços são exatamente os mesmos, né? O Pro e o Pro Max tem R$ 999 para o Pro comum e R$ 1.099 para o Pro Max. Finalmente, eles saem de 64 na versão inicial para 128. Finalmente, o meu é de 64, eu não consegui pegar no lançamento a versão com 256. E aí eu peguei 64, me arrependo até hoje. Na verdade não é que eu me arrependo, é que eu não consegui mesmo. Mas enfim. E essas foram as principais novidades da Apple para o dia de hoje, dia 13 de outubro de 2020. Se você gostou desse resumo, deixa o like, me ajuda demais. Foi um resumo que eu acho bem completo. Acho que não faltou nenhuma informação essencial. Se inscreve aqui no canal para sempre ficar a par das novidades. Compartilha com seu amigo que gosta de Apple, que gosta dos produtos, dos iPhones, para ele ficar a par das novidades, para ele conhecer também as coisas que importam. E me segue aqui nas redes sociais, tem Twitter e tem Instagram. Eu sempre tô por lá nos stories, sempre tô ali tweetando. E vale falar novamente sobre o Prime Day, tá rolando ofertas bem bacanas, Echo Dot com desconto, né? Dispositivos da Amazon, acho que o HomePod, putz, flopado, já começa flopado, e é isso aí, os links estarão aqui na descrição do vídeo, e eu sou o Matheus Kays e vou ficando nessa. Até mais, pessoal, valeu, fui!